Oi, Oi, qual que é seu nome? Melissa. Quantos anos que você tem, Melissa? 4. 4. Você gosta de brincar? Gosto. E você gosta dos animais? Gosto. Você tem algum animalzinho? Tenho. Tem? Como que chama? Predador. É mesmo? E solta pum super fedido. Nossa, solta pum fedido? Ai, credo, né? E você sabe imitar os animais? Sei. Que- Alguns não. Alguns não. Deixa eu te perguntar, então. Olha aqui pra gente. Você sabe imitar a ovelha? Sei. Então faz. Bé. Nossa, faz mais, então. Bé. Gente, que linda. E o gato? E o cachorro? Au, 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 au. E a vaca? Não, a vaca. Mó, Como que é a vaca? mó. E o passarinho? Passarinho. Piu, piu. Piu, piu. E o macaco? Nossa, que macacona. E o cavalo? É? Cavalo. Cavalo. Ai. Ai. E a abelha? E o sapo? Rabbit, rabbit, rabbit. E o pato, Melissa? Uá, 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 uá. E o coelho? Coelho? Como que é o coelho? Faz então. Ui, ui, ui. E o pato? Uá, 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 uá. E a galinha? E a cobra? Cobra. É. E o porco? Oi, e oi, e. Faz então de novo a ovelha que eu mais gosto. De novo. Bastante. Então, ó, manda um beijo para todas as crianças que estão te assistindo. E para os papais. Para a mamãe e para o seu papai. E para todas as crianças. Dá um sorrisão para eles. E dá tchau. Manda um beijo. Isso. Mostra para eles os brinquedos que você mais gosta de brincar. Esse é o seu brinquedo? É, né, do tio. É. E qual que são os seus? Mostra para as crianças. Tinha quebrado a becinha dela, mas o meu avô acertou. Que bom, né? É. E a outra? E a outra? Ah, como que ela chama? Ela chama a Sofia. Sofia? Ela mostra um bumbum assim. Nossa, não pode, né? Ela não pode. Melissa, me fala uma coisa. Como que chama o seu animalzinho que você falou de novo? Você gosta de cachorrinho? Gosto. É Jude. Ah, é a Judy? É. Fala aqui, olha aqui pra todo mundo aqui em casa. Ó, olha aqui na câmera. Ó, ó. E fala pra todo mundo como que é a Judy. A Jude é uma orelhinha assim e outra assim. Que mais? Ela tem uma cabecinha assim. Ela é grande, pequena. Ela é pequenininha e o Oliver é grande. Quem que é o Oliver? O Oliver é o papai da Jude. Ah. E a Judy tem quantos anos? 3? Igual a você? E o Oliver... Não, tem 4. E o Oliver tem 4. Igual a você, o Oliver? É. Ah, que legal, né? Então tá bom, manda um beijo pra todo mundo de novo e faz a ovelhinha pra terminar. Bastante.